Rio, Super Rádio Tupi. Tupi Notícias e as últimas da hora. Pontualmente às 4h25, notícias com Valéria Marques. Boa tarde, bom trabalho, amiga. Obrigada, Heleno. Boa tarde, bom trabalho para você também. Obrigado, querida. Alerge define relator do processo de cassação do mandato da deputada Lucinha. A Assembleia Legislativa do Rio escolheu hoje o relator do processo que pode levar à cassação do mandato da deputada Lucinha, do PSD. Durante uma reunião secreta com os 7 membros do Conselho de Ética da Alerge, Felipinho Ravis, do Solidariedade, foi eleito para ficar à frente do processo ético-disciplinar contra a parlamentar. Lucinha é investigada por supostas ligações com a maior milícia do Rio, comandada por Luiz Antônio da Silva Braga, o Zinho, que se entregou à Polícia Federal no fim do ano passado. A operação, em conjunto com o Ministério Público do Rio, apura a participação e a articulação política da parlamentar para beneficiar o grupo paramilitar chefiado por Zinho. Camila Moraes, para o Tupi Notícias. Castro apresenta sistema de câmeras nas viaturas policiais. O governador Cláudio Castro apresentou na tarde desta quarta-feira, no Palácio Guanabara, o programa de vídeo monitoramento das viaturas das Forças de Segurança do Estado. Castro disse que é fundamental que a população tome conhecimento de que as corregedorias vão fiscalizar o que ocorre nas viaturas. Com certeza, o processo de análise é importante, assim como as câmeras corporais, o CCC tem o acompanhamento, agora as câmeras embarcadas também melhorando, inclusive, o nosso processo de transparência e fiscalização. É fundamental que a população saiba que tudo que está acontecendo ali está sendo monitorado e fiscalizado, inclusive pelas corregedorias das polícias e dos órgãos de segurança. O investimento será de 236 milhões e meio de reais. Com as novas câmeras, os agentes poderão verificar placas e ter acesso ao reconhecimento facial. Marcos Antônio de Jesus para o Tupi Notícias. Novo técnico do Botafogo chega ao Rio. O novo técnico do Botafogo, português Arthur Jorge, de 52 anos, desembarcou há pouco no aeroporto internacional do Galeão. Segundo ele, o objetivo no clube é repetir o trabalho de sucesso feito no Braga de Portugal. O meu trajeto no Sporting Braga foi um trajeto de sucesso e, naturalmente, a minha ambição passa também por fazer um trajeto de sucesso no Botafogo. Venho para poder ajudar, venho para poder cumprir aquilo que são os meus e os objetivos do Botafogo, numa tentativa de sempre de fazer mais e melhor. É este o objetivo que tenho para mim, para a equipa. Arthur Jorge vem acompanhado de 4 membros da comissão técnica. Ele vai até o hotel onde o Botafogo está concentrado e assiste logo mais o jogo com o Júnior de Barranquilla no estádio Nilton Santos, na estreia da Libertadores da América. Thiago Veras para o Tupi Notícias. Agora na Rua Santa Luzia, no centro do Rio, céu claro, temperatura de 28 graus. Tupi Notícias e as últimas da hora. E segue o show do Heleno Rotai. Informação, esporte.